ponte Maravilla Halleman. Numero governo Halleman. Gran montón, perdón. Ponte Maravilla Estraga. Ponte de Estraga, Bicusic, Bicusic Raga, Tinan Ruana. A Tinan Ida. Tinan da contesta del Ruana. Nitera Tirina. Mandar motor em mão no ar, mas não conta nem. Monta ruta. Temos que ir lá para a parte. Cara.